Belezinha com vocês, aqui é a Catras do mais uma gameplay para o canal Cacildes. E bom galera, hoje nós estamos aqui com mais um episódio da nossa série Survival de Minecraft Pocket Edition, beleza? Bom, como vocês podem ver, eu estou jogando aí a versão Build 4 da 0.14, né? Esse episódio aqui está sendo gravado com antecedência devido ao carnaval, não sei como é que vai ser de barulho aqui. Então eu estou gravando ele bem antes do dia que eu vou postar, né? Que é quarta-feira. E bom galera, no último episódio a gente fez a nossa farm de trigo. E pra quem não sabe, a Build 4 ela bugou o funil, né? O funil não tá funcionando, os itens não estão descendo pelo funil, então a gente tá esperando aí lançar a próxima atualização para que esse bug aí seja corrigido, beleza? Bom, galera, como prometido no último episódio, hoje a gente vai estar spawnando nossa dungeon de esqueletos que a gente encontrou, né? E deixa eu ir lá ver como é que tá. Caraca, tá de noite, deve estar spawnando mob pra caramba. Só que vai ter um problema, né, galera? Devido ao bug do funil, de não estar aí descendo as coisas pelo funil, a gente não vai conseguir fazer uma farm com essa dungeon, né? Que seria aí muito essencial pra gente estar dropando XP e também dropando os itens que caem do esqueleto, que é o osso e a flecha, beleza? Então a gente vai dar uma olhada lá, só vai ver como é que tá. E futuramente a gente vai estar fazendo uma farm aqui com essa dungeon. E caraca, tem esqueleto pra caramba. Deixa eu quebrar aqui pra ver como é que tá. Nossa, mano, ó lá, ó os esqueletos lá. Meu Deus, eles só estão esperando eu cair pra dar o creu, mano. Nossa, tá, nossa, mano, é esqueleto demais. Será que eu caio lá embaixo, galera? Deixa eu quebrar aqui pra ver como é que tá. Nossa, eles estão brigando. Meu Deus, mano, eles estão brigando, galera. Eu não sabia que os arqueiros se brigavam assim, não. Ó lá, nossa, mano, oh, vou esperar eles se matarem ali pra gente poder descer lá de buenas. Nossa. Mano do céu, não, deixa eu cair aqui logo. Deixa eu organizar isso aqui, vocês são loucos, vocês são irmão, mano. Vocês não podem brigar não, aqui é só eu que mato vocês. Pera aí, pera, pera. Ui, ui, calma, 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 nossa, tá de noite, galera. Tá te espalhando muita coisa aqui. Ui, pera, pera, sai, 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 sai. Sai, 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 você daqui. Ih, meu Deus, eu te trago, cadê as tochas, mano? Eu preciso colocar tocha aqui. Ui, ui, tocha aqui, ui, tocha, tocha. Ai, mano, meu Deus do céu, Berg, meu Deus do céu, Berg. Pera, pera, nossa, calma, calma. Ainda bem que a gente tá com 7 de diamante, né? Então o dano é bem pequeno, mas a fome já tá chegando, então vai ter problema aí. Deixa eu colocar isso aqui também. Ui, deixa eu colocar isso aqui também. Pera, pera, amiguinho, pera, amiguinho. Não, não, não criamos pânico, não criamos pânico. Nossa, já coloquei ali também. E eu acho que pra colocar lá em cima eu vou precisar agachar, mano. Pera, deixa eu ver aqui como é que coloca aqui a tocha aqui em cima. Deixa eu ver. Ui, não tá ficando aqui. Não tá colocando, pegando tocha aqui em cima. Mas eu acho que isso aqui já é o suficiente pra não tá spawnando os esqueletos aqui dentro, hein. Deixa eu ver, pera. Ui, deixa eu tirar aqui o agachar, deixa eu ver. É, não tá ficando tocha ali em cima, galera. Não sei porquê, mas eu acho que não tá spawnando mais esqueleto aqui dentro, ainda bem, né? Deixa eu ver o que tem nesses baús aqui. Osso, mano, o que eu quero com osso? Pera, trigo. Ai, não tem muito item interessante, mas tudo bem, né? Tudo que a gente acha é bom. Deixa eu pegar aqui mais osso. Flecha, pão e linha. Beleza, galera. Bom, deixa eu ver o que a gente vai fazer aqui. Acho que aqui não tem mais nada pra fazer. Tá spawnando esse esqueleto em algum lugar que eu não sei onde é que é, cara. Não tá spawnando aqui dentro. Provavelmente deve tá spawnando lá em cima. Só pode, porque a fumacinha tá saindo. Deixa eu quebrar isso daqui pra gente poder subir de novo. Ih, cadê? Cadê minha... Caraca, a picareta tá quase acabando, galera. Quebrar aqui pra gente subir lá de buenas. Pera, opa. Nossa, mano, eu sabia que tava spawnando em algum lugar. Olha os esqueletos aqui, mano. Meu Deus do céu, pega, pera. Morre, morre, boa. Caraca, pera, pera, nossa, mano, calma. Nossa, pera, pera, sai daqui, sai. Sai, miserável. Eu tenho que tampar isso aqui, galera. Eu vou pegar esses treco aqui cozido mesmo, mano. Não tem como. Eita, tá spawnando aqui na parede. Nossa, pera. Nossa, cara, vai dar muita merda. Eu vou pegar essa terra aqui também. Nossa, pera, eu vou tampar aqui. E beleza, galera. Vamos subir. Deixa eu subir. Tem alguma coisa me irritando? Não, não tá irritando, não. Vamos subir aqui e eu vou fazer com vocês também a nossa sala de encantamento, beleza? Como a gente não vai ter muito o que fazer aqui nessa dungeon, então eu vou acabar fazendo a nossa sala de encantamento pra que esse episódio não fique tão curto. Bom, vamos então aqui, eu vou fazer com vocês a nossa sala de encantamento, beleza? Eu não sei se vai ficar muito grande esse episódio, não sei quanto tempo já tem, mas eu vou fazer a nossa sala de baú, porque é uma coisa que eu quero fazer bastante e aí também a gente já vai poder encantar os nossos equipamentos, beleza? Deixa eu só ver aqui que eu vou precisar. Eu acho que já deixei os itens prontos lá em cima, então eu vou ver como é que tá lá e a gente vai tá aí adiantando a nossa sala de encantamento, beleza? Deixa eu vir aqui, pra quem não sabe ainda, aqui é a nossa futura sala de encantamento, onde vai ficar a bancada de poções e também a nossa mesa de encantamento, beleza, galera? Bom, eu já puxei essas slabs aqui, né? Já deixei aqui meio que arrumadinho e também já deixei bastante item pronto aqui, ó, como vocês podem ver. Eu fui lá no Nether e minerei pra caramba, galera. Olha o tanto de quartzo que eu peguei aqui e o tanto também desse tijolo.
tijolo aqui do Nether, que também eu vou fazer como telhado, beleza? Então deixa eu pegar aqui os itens que eu vou precisar, vou passar algumas coisas pra cá também, porque tá lotadaço o meu inventário. Deixa eu passar esse aqui, boa. Beleza, galera, acho que já peguei todos os itens aqui que a gente vai usar. Se tiver faltando alguma coisa, eu pego depois, beleza? E bom, como vocês podem ver, galera, eu tenho recurso pra caramba, porque, se eu não me engano, algumas pessoas me perguntaram nos comentários por que eu tenho tanto item assim, né? Eu não sei se eu já falei em outro episódio, mas eu costumo jogar em off, né? Eu costumo juntar todos os itens que eu vou precisar pro episódio e já deixar prontinho pra gente não ter problema aí de perder tempo e tudo mais, beleza? Então deixa eu começar aqui, eu vou precisar transformar esses quartos aqui em bloco. Beleza, galera, transformei todos os blocos, então a gente vai começar a puxar aqui o nosso caminho, né? É bem assim que eu quero fazer. Eu não sei se vai ficar legal, galera, então vocês deixem nos comentários a sugestão de vocês, se vocês querem que mexa em alguma coisa e tudo mais, beleza? Então deixa eu vir aqui, eu não sei se esses blocos vão dar, caraca. Nossa, mano, é coisa pra caramba, pera. Boa. Vai, puxamos aqui. É uma coisa que eu tava pensando, eu ainda não vi como é que vai ficar no final, né? Então eu posso estar mudando de opinião depois, beleza? Aqui eu espero subir aqui os vidros e pá. A gente vai subindo aqui e eu vou dar uma acelerada, beleza, galera? Terminei de colocar aqui o vidro em volta, então eu vou colocar um quartzo aqui em cima, beleza? Eu vou fazer mais uma fileira de quartzo aqui. Eu não sei como é que vai ficar também, não sei se esses quartzos que eu tenho aqui vão dar. Então vamos ver aqui como é que vai ser, né? E caraca, eu quebrei o negócio. Nossa, mano, olha a bosta que eu fiz. Tá, caiu já um quartzo lá, já é um quartzo a menos. E beleza, galera, vamos puxando aqui, ó. Vou puxar. Ei, mano, eu caí aqui. Pera, pera, boa. Mais uma fileira aqui, pera. Aí aqui... Boa, vou dar mais aquela acelerada marota e daqui a pouco eu volto. Galera, eu voltei aqui, ó, terminei de colocar aqui e agora eu vou fazer o nosso telhado, né? Eu não sei como é que vai ficar aqui, deixa eu ver. Olha, ficou até legal aqui, ó, se eu colocar um bloco aqui também, um bloco aqui, beleza, e mais um bloco aqui. Ficou legal isso aí. Deixa eu tirar essas tochas daqui. Eu tinha colocado aqui que eu não sei se spawna mob aqui em cima, sei lá como é que é isso, mas beleza. Vamos aqui, eu vou fazer então o nosso telhadinho aí com o tijolo do Nether, né? Deixa eu fazer aqui, caraca, não vai dar, hein? Eu acho que não vai dar. Boa, eu também preciso fazer slab, cara. Vixe, não vai dar. Mano do céu, não vai... Slab... Meu Deus do céu, mano. Eu não sei se é slab, sei lá, não lembro o nome disso. Mas eu acho que não vai dar, galera. Deixa eu ver aqui como é que vai ficar. Se não der, eu termino aí em off e mostro pra vocês no próximo episódio, beleza? Então vou dar aquela adiantada de novo marota e já volto. Voltei aqui, como vocês viram, os nossos tijolos não deu pra fazer aí o telhado, não deu pra terminar. Então eu vou estar fazendo isso em off e no próximo episódio eu mostro pra vocês, beleza? Deixa eu só colocar umas tochas aqui que tá bastante escuro, né? Deixa eu colocar umas tochas aqui no canto. Uma aqui também, beleza? Uma aqui e mais uma aqui.
E bom, galera, já tô aqui com a mesa de encantamento pronta e também tô com a bancada de poção, né? Então eu já vou colocar elas logo aqui, deixa eu escolher um lugarzinho aqui pra elas, deixa eu ver aqui. Bom, a nossa bancada de poção vai ficar aqui e a nossa mesa de encantamento aqui, beleza? Eu também já tenho alguns itens aí pra tá fazendo, então, algumas estantes. Então deixa eu só craftar elas aqui, eu vou precisar de madeira. Cadê madeira? Madeira. Vou precisar de bastante madeira. E já tenho aqui 4 estantes. Deixa eu ver, dá pra fazer mais uma. Beleza, 4. E vamos começar colocando elas aqui. Pera, opa. É, vamos começar colocando elas aqui em cima assim, ó. E eu vou dar a volta, beleza? Então quando eu tiver juntado mais aí, porque eu preciso de bastante couro. E os couros estão bem difíceis de estar dropando das vacas, beleza? Acho que dá pra fazer mais aqui, hein? Deixa eu ver, calma. Boa, preciso estar fazendo livro aqui, né? Vamos fazer livro, beleza? E vamos, acho que dá pra forjar mais aqui, hein? Dá pra forjar mais 2. Boa, galera! Vamos forjar mais 2. Colocar elas aqui, ó, uma aqui e outra aqui, e beleza. Vou dar a volta aqui quando eu tiver tudo, vai ficar bem bonitinho mesmo, acho que vai ficar da hora. E eu vou estar arrumando também essas tochas aí, terminando o telhado, e no próximo episódio eu trago tudo arrumadinho pra vocês, beleza, galera? Então é isso, galera, o episódio vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar e comentar, isso é muito importante. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para continuar recebendo os meus vídeos. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima. Fui!